Welcome and enjoy yourself. Agora abaixa, Dani. Agora abaixa.
God. Three more. Tu YouTube, aqui embaixo, tu YouTube. Marim, manda!
Thank you.
Tô com o olho, Milton, tô com o olho, Milton. É isso, porra! Continua.
Lembrei agora como são jogar agora. Pô, Rui, tá mesmo numa casa, mas essa. Toda deixa pra Brandt. Direita, direita. Vem, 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 vem.
asciutta, grande ammaluco. Io! Ciao, ma...
do minuto aí. Mas é que é o que eu tenho. Não é o grau. Não é o grau.
Yeah.
diz que entrega, ele acha que ele joga. Ele joga lá no pavilhão. E ela acha que ele joga lá no pavilhão. Vai, vai, vai.